fresh beat is right on contigo, a negona tá lá disponível. Se tu tem coragem, eu quero rachar essa cachorrona bem no meio. Alô, Leitão! Fala pro teu patrão que agora ele se lascou comigo. Meu amigo, se a Branca de Neve não deu conta, a negona tá 100% esperando a cachorrona. E outra, o melhor de tudo, é do Maranhão, né? Negona versus cachorrona. Vamos lá. Branca de Neve, eu acho...
Eu acho que não dá conta, eu acho. Fala aí, Kiko. Meu parceiro Ezequias, obrigado, moçada. Vou mandar aqui uma especial para o parceiro, um dos melhores que eu conheço. Meu parceiro Espirro Só, o psicopata do som automotivo. Alô, Espirro, tá aí, parceiro. Menino, vou falar, tá aqui, parabéns, Fabi. Obrigado, meu parceiro Gilberto, também pela moção.